Eu Paga e Cala, um emocionante jogo para gerir o teu dinheiro. Tens 30 dias para pagar as contas ou para ganhar dinheiro. Será que a sorte está do teu lado? Em cada dia do mês há um desafio. Tira uma carta e descobre se tens de pagar a renda da casa, ir às compras ou se te saiu a lotaria. Será que vais ganhar ou vais ver o teu dinheiro a voar? É o jogo Paga e Cala, da Majora.